Olá pessoal, sejam bem-vindas e bem-vindos ao meu canal. Fico muito feliz por vocês estarem assistindo esse vídeo e hoje eu vim compartilhar com vocês três modelos que estão prontos já, que é o jogo de banheiro Mari, do meu estoque de pronta entrega. E aqui já começa com essa visão linda, né? Que vocês estão vendo, de três peças. Vou mostrar cada um para vocês. Esse é o tapete, um dos tapetes, né? Do jogo de banheiro Mari. Ele é o azul royal, cinza, verde mesclado e o azul mesclado, né? As cores que eu usei. Ó, azul mesclado, o verde mesclado, o cinza e o azul royal. A medida dele, ele está medindo 80 centímetros por 59. 80, né? De comprimento. Por 59. Ficou lindo, né, gente? Ele ficou um tamanho muito bom, né? Tamanho ótimo, ficou grande. E o outro tapete também ficou a mesma medida, né? 80 por 59. E essa é a tampinha do vaso, né? A medida dela ficou 58 por 49. Eu comprei uma tampinha só para fazer a medida, ó. Uma tampa, né, a tampinha do vaso, ó. Só para fazer a medida de capas, né, de tampa do vaso, que fica melhor pra gente não ficar indo medir toda hora no banheiro, né? Então, fica legal assim. E aí já fica a medida certinha. Ó, gente, vamos para mais um jogo. Esse é um jogo de banheiro também de três peças. Eu usei a cor verde bandeira, verde abacate, verde mesclado e verde neon, né? Ficou a medida 80 por 59 os tapetes e a tampa do vaso a mesma medida, 58 por 49. Ó, ficou lindo, né? Tá um pouco mais claro o verde no vídeo, mas ele é o tom de verde bandeira mesmo. Olha que lindo. Olha esse jogo, gente. Esse é o rosa claro, cru, verde mesclado e rosa mesclado. A mesma medida, 80 por 59. Ficou lindo, né? Esse é o meu preferido. Dos três modelos, gostei mais desse. Agora eu vou estar colocando no banheiro para vocês verem como é que fica, tá? Olha, gente, coloquei no banheiro para vocês verem como é que fica. Pra ter uma noção, uma graça, né? Olha que lindo. Olha esse, gente. Tô encantada. Que coisa mais linda. Que graça. Que visão. E por último, esse jogo. Né, ele ficou bem grande aqui, os tapetes. Ó. Então, gente, o meu valor de venda, né? Dos jogos de banheiro. Vai ser a R$ 100 cada jogo, um jogo de três peças. Aí o valor que você vai dar no produto, no seu produto, é conforme você paga o preço do seu barbante, né? E aí ficou lindo, né? Esses jogos, essas cores maravilhosas. E aí a gente fica por aqui, tá? Deixa o seu like pra mim. Se você gostou, se inscreve no canal e ativa o sininho. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.